incendia ma casa, então muito temer aqui, zambe zo zika, muito então muito cara a polícia pega, mano zo ia muito cara, ba fire fighting, é fire, ba pompi, ba vem a mão bom, ba zo ia por na rua, ba muito peco, coloca o bombiça, coloca o sopa mais pronto. Jazz Baba Shop, Jazz Baba Shop, janvier, Omona, Omona, Benjamin Chiman, mon partenaire, Tala, Yomo, Omona, Nengema, Kabozo, Leka, Adon.